Não compre a GoPro Hero 4K, é uma porcaria isso aqui. Isso aqui pega fogo, tá? Esse suporte metálico aqui tá quase queimando meu dedo de tão quente que tá. Já desligou 5 vezes por superaquecimento e tá tudo desligado aqui. Ela é uma droga. Tô tentando baixar um arquivo que eu gravei em 4K, uma filmagem simples de 30 segundos, a câmera não consegue, ela fica tão quente que ela desliga antes de conseguir transferir ali tudo para a nuvem. Uma porcaria, não compre isso aqui. Vocês vão passar raiva, ela não tem estabilidade, a lente parece olho de peixe, horrível para tirar foto e para filmar também. Uma porcaria, não compre isso aqui, tá?